Começando, já sabe, 25786000 já está liberado o telefone. Quer mandar pergunta para qualquer um dos convidados? 953-970461 é o WhatsApp do programa. Sejam bem-vindos. Vamos aprender um pouquinho, entender. Balé Terapia, Celi? Isso. Sou, Enani. Bem-vinda. Obrigada. Bom ano, viu, amada? Feliz ano novo, né? Ah, para todos nós. Coisa boa te ter aqui. Um ano abençoado para todos nós, que vai ser um ano, um grande ano. Com certeza, já está sendo. Amada, explica pra gente como que é usado o balé terapia e os benefícios para a cura da depressão. Então, Nani, olha só, o balé terapia, ele nasceu exatamente para esse tipo de coisa, né? Para esse tipo de pessoas. Porque assim, eu sempre tive, nos meus anos de bailarina e como professora, eu sempre tive gente que me procuravam... Sabe aquela pessoa que não teve aquelas condições de quando era pequena de fazer, fazer o balé? E tem muitas mulheres que não tiveram essa condição. E aí cresceram, só que fica com aquele sonho. O sonho não desaparece, né? E aí eu tenho muitos casos também de pessoas, depressão pós-parto. Pessoas que precisam mesmo de uma atividade, que não gostam de ir na academia e ficar naqueles... Tem gente que gosta, tem gente que não gosta. E aí eu uni o balé... Sim. Com a inteligência emocional. Então, o balé terapia, ele tem a ver com Você a inteligência emocional. Gente, né? Tá explicando essas fotos pra então, gente. Olha só, lá tem a Tássia, tem a Lu e a Cris, a Thaís, elas são todas do balé adulto, né? Uhum. E hoje em dia, Nani, eu tô aqui pra falar que não tem mais idade. Não, a dança não tem idade. Não, né? Tem idade, gente, dá para realizar o sonho. Porque o sonho é como se, o sonho faz parte da vida da gente. Ele faz parte da nossa emoção, é como se fosse um braço. Você tem que realizar esse sonho, né? Vocês são apresentações já? Esse daí, Nani, foi no Gazeta agora, dia 21 de dezembro, nós dançamos. Ela, Baedera, elas se apresentaram lindamente. E assim, elas seguem firmes, elas não faltam na aula. Tem um diferencial, amiga? Tem um diferencial, assim, pra quem, por exemplo, a gente sonha, tá? Começamos agora, né? A gente sabe que o balé é uma dedicação de longos anos e uma vida dedicada. Mas quem quer fazer o balé terapia mesmo por uma opção assim, eu sempre quis fazer balé na minha vida. Nani, tem uma diferença assim, o balé acadêmico, que já são para essas bailarinas que seguem carreira, começam de pequeno, é lógico que a exigência técnica é outra. O balé adulto, que é o balé terapia, é tudo adequado a elas, entendeu? Mas elas fazem... A gente não tem como exigir, por exemplo, um glissade perfeito e maravilhoso como um glissade de uma bailarina já tecnicamente formada. Mas ensina toda a técnica também para dançar. Mas ela faz o glissade. E elas conseguem. E olha, o mais bonito, Nani, que eu quero falar, é que assim, essa turma, elas entraram na ponta. Você acredita que elas dançaram? Ponta? Na ponta, a realização do sonho delas, assim. Elas... Ponta já é difícil. Em quanto tempo de balé a gente precisa pra ter uma... Olha... Pra segurar uma ponta, hein? Ah, não, elas estavam na ponta iniciante. Elas entraram, acho que faz uns 6 meses na ponta. Mas elas conseguiram. Elas estavam aflitas, meio aflitas, mas elas conseguiram. Elas fizeram uma apresentação linda na ponta. Foi uma superação, realmente. É uma superação, né? É uma emoção muito grande. Tanto pra gente, como uma superação pra elas, né? E esse amparo aí, psicológico? Quem trabalha junto com a dança? Então, nessa parte da parte psicológica, né, isso exatamente sou eu. Porque, assim, além da minha formação clássica, eu tenho mais outras formações. Que é pedagogia, psicopedagogia, psicomotricista, inteligência emocional, que sou especialista e sou coach. Uhum. Então, como life coach, eu cuido dessa parte emocional. E aí eu peguei todo esse estudo e juntei com o balé e deu isso, né? Que delícia. Deu um resultado Quantas bem Quantas pessoas bom. Já passaram, Celi, para fazer balé terapia? Nani do céu, olha só, bastante gente. Eu tenho já professoras que hoje atuam como professoras, é que se formaram. Que se formaram. Eu tenho a Alessandra, que ela se formou ano retrasado. Ela é mãe de dois filhos. Não é, ela é mãe de dois filhos. E ela tem uma história bem legal. A história dela foi assim, Nani, quando ela estava se separando do marido, de um casamento... Ela estava em depressão.
E aí, no dia que ela foi assinar o divórcio dela, tava com a sapatilha dentro da bolsa dela. A gente fala que ela trocou o marido pela sapatilha. É, de repente é uma boa troca, né, gente? De repente do marido, né, vai que a sapatilha foi um grande achado, tanto que ela virou professora, né? Ela se formou, ela virou professora e, assim, essa brincadeira é muito legal porque ela mesma fala, gente, foi a minha felicidade. Ai, que delícia. Celie, eu quero convidar as pessoas que estão aí que queiram fazer uma aula experimental, como que faz? Onde procura? As redes sociais? Então, a gente está pertinho aqui, nós estamos lá no Jabaquara, www.ciabalé.com.br. Tem o nosso telefone, que é o 5011-3796. Tem nosso canal do YouTube, que é Celie Carlos Balé Cia. Colocar Celie Carlos e Balé... Vai achar em tudo. Vai achar em tudo. Não tem como não achar a gente, Nani. Obrigada, viu? Obrigado e parabéns, Nani. Viu? Obrigado. Bom te ter aqui, Celie, sempre. Você sabe que a gente... E volta com dança, né? Você sabe que a gente adora, né? Ah, eu amo a próxima vez que, a gente vier aqui, eu vou trazer elas. Combinado. Mesmo. Faz o balé terapia pra gente Vou mostrar. Fazer o balé terapia pra vocês, Adorei, tá bom? Gente. Obrigado, Nani. A gente que nunca fez dança, né? Bem, vamos começar a dançar. E agora vamos falar de guloseimas.